Fala aí galera, mais um vídeo aqui do canal Tenshi Games. E dessa vez aqui pessoal, eu tô trazendo pra vocês um vídeo de Minecraft tutorial. Isso aí pessoal, e no vídeo de hoje o tutorial vai ser como trollar seus amigos 2. Isso aí, se você ainda não viu como trollar seu amigo, o primeiro vídeo que eu postei, dá uma olhada aí nos meus últimos vídeos que vai estar lá, certo? Então beleza pessoal, deixa eu mostrar aqui pra vocês como é que funciona. Só deixa eu colocar de dia. Beleza pessoal, olha. Você fala pro seu amigo entrar no carrinho, certo? Na hora que ele entra no carrinho e começa a andar, galera, se liga. Ele pega e morre, certo? Mas tem um esquema por trás disso, não é só andar no carrinho e morrer, que eu vou estar ensinando pra vocês agora. Isso aí. Vou mandar até ali. Aqui tem alguns bugs que eu tava tentando fazer, mas acabou não dando certo. Anyway, vamos lá. Beleza, pessoal, deixa eu mostrar aqui pra vocês como funciona. Primeiro, o que você deve fazer? Você deve subir 30 blocos de altura, certo? Colocar um carrinho aqui em cima, ativar ele, o carrinho vai cair, certo? Ele vai cair bem aqui. Aí, na hora que vocês andarem no carrinho, seu amigo andar, vai ser e tiver um espaço assim, vai ser como se ele tivesse caído de uma altura com o carrinho. Nisso, ele pega e morre, galera. Eu vou fazer aqui pra mostrar pra vocês como se faz, pra vocês entenderem um pouquinho mais, certo? Então, aqui ó, o que vocês vão precisar? Precisar de trilhos elétricos. Se você tiver dificuldade de fazer. De procurar. Não, é fazer trilhos elétricos no survival. Vê o meu vídeo que eu ensino a multiplicar trilhos, certo? Bem fácil. Então, beleza, tá aqui. Vocês vão precisar de um bloco qualquer. Então, vamos colocando aqui. Seguinte, o que vocês pegam e fazem? Coloca dois blocos aqui. Quebra esse aqui pra ficar mais ou menos assim. E puxa um pouquinho de trilhos elétricos pra cá. Opa. Pronto. Certo. Aí puxa um pouquinho de trilho aqui, solta um espaço aqui, ó. Qualquer distância. Solta o espaço, beleza. Agora aqui que vocês pegam e fazem, vem aqui e coloca um botão. Eu esqueci de pegar o botão aqui. Coloca botão bem aqui, pessoal. E pronto. Agora vocês pegam e subam alguns blocos. Na verdade, 30. Então, 2. Aqui já tem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Certo? Então, beleza, pessoal. Já deixamos aqui porque o carrinho tem que cair bem aqui, ó, nesse trilho aqui. Então, deixa esse espaço aqui aberto. Aí pega, põe um bloco aqui e quebra e põe um aqui pro carrinho bater e cair já naquele trilho. Aqui em cima, pessoal, vocês pegam, colocam mais trilhos. Colocam um aqui para não ter perigo do seu carrinho cair. Puxa um, dois blocos aqui. Coloca um botão. Certo? Coloca o carrinho aqui, coisa bem fácil. Ativa, o carrinho vai cair, vai bater ali, já vai cair no lugar certinho do nosso trilho. Isso aqui, pessoal, vocês podem tirar, tá? Isso daqui eu tô com preguiça de tirar. Certo, beleza, pronto. Agora é só tá no survival, pedir pro seu amigo entrar e na hora que ele andar, pá, ele pega e morre. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu curti muito esse tutorial. E, pessoal, não se esqueça de dar like favorito. E será que esse vídeo chega a 120 likes? O último vídeo não chegou porque eu acho que meu vídeo bugou, certo? Mas vamos lá, vamos tentar, galera, fazer com que esse vídeo chegue a 120 likes. Então é isso, pessoal. Se vocês gostaram, não se esqueça do seu like favorito, que me ajuda muito, certo? Então, valeu, falou, fui, tchau.